Uma boia de boiando, andando. É um peixezinho mole de peixe aqui, ó. Esse é mole. Ele pega. Esse é um peixe de peixe. Esse é um peixe. Esse cachorro mesmo. Ele pega a boca da noite, o peixe aqui. Pega a boca da noite, o peixe não é essa coisa. Cadê essa porra aqui? Que amarra, só isso. Vai se acelerar aqui. Não é mato mesmo para pegar piranha. Pega não. Cadê? Deixa eu ver se não. Esse tá enrolado aí, ó. Eu passo a noite serrando. Sei que já tanto que ela serra. Thank you.
Fala aí. Rapaz, ele gosta de macarrão. É, ele gosta. O que é que tu quer, meu irmão? Tu já comeu? Perturba não. Já comeu, já. Chega, tá cheia. Perturba não. Tô de olho no peixe aqui, né? Esperando. O que é que tu quer? Já comeu? Chega, tá com o papo cheio aí. Passa a noite fazendo esse barulho aí, parece serrote. É serrote, é? Serrote nada, rapaz. Vai. De lá de Cametá. Fala, escroto. Tá doido, pega uma vai, meu irmão. Tu é o iodo. Para deitar. Pode deitar. Vai. Aqui. Na rede. Isso. Cadê a arara? Arara. É, mano, agora aqui é de descanso, soninho da beleza, hein? Essa vista aí ruim que só, hein? Ô, pai, esse ventinho. Vamos nós, né? Baladeira já tá armada. E aí, ronquinho? Rapaz, o que é rápido, primeiro do mundo. Vamos lá, né? Ele não quer vir.